これは私無惨様Daki não é exatamente uma Oni fraca, mas também não se demonstrou forte o bastante para conseguir dar trabalho para alguém como Tengen Uzui. Então, como exatamente? Ela matou 7 Hashiras no passado. Muitos vão dizer que foi por causa da ajuda do Gyutaro, mas eu acredito bastante que não. Daki, com certeza, conseguiria sim matar o Hashira sozinha. E no que eu me baseio para falar isso? Bom, vamos voltar lá para o episódio 23 do anime, Reunião dos Pilares. Kagayo Buyashiki diz o seguinte, abre aspas, acredito que vocês, os Hashiras aqui presentes, são a melhor geração de espadachins desde os primeiros espadachins da primeira respiração na Era Sengoku. Isso aqui foi demonstrado com clareza com o passar da obra. Os Hashiras da Era Taisho com certeza eram realmente Hashiras destacados, em questão sendo bem destacados principalmente por Onis como Douma, Akaza e Kokushibo, sendo descritos por eles como melhores em 50, 100 ou até mesmo 300 anos. O que nos deixa entender que as gerações passadas dos Hashiras pós-Era Sengoku eram gerações mais fracas e tinham seus postos alterados com frequência. Então voltamos agora ao assunto principal. Como Daki matou 7 Hashiras? Bem, para virar um Hashira, o caçador tem 3 opções. A primeira é a mais rara. O caçador chega ao rank de um pilar, subindo o rank ao eliminar Onis. Quando você está no rank Kinoi e elimina 50 Onis nesse rank, o caçador é promovido ao Hashira. O segundo método, e o mais comum também, é através da eliminação de um Kizuki de forma incontestável. Ou seja, o caçador que elimina um Kizuki sem nenhum tipo de influência externa poderosa ganha o direito de virar um Hashira, podendo ser qualquer Kizuki do número 6 dos inferiores ao número 1 dos superiores. O terceiro método é através da sucessão, quando um aprendiz de pilar, ou também chamado Sugoku, herda o cargo de seu mestre, assumindo assim a posição de pilar no lugar do Hashira anterior, caso de Shinobu Kochi após a morte de Kanai. Existe uma grande chance dos pilares que Daki matou no passado serem pessoas fortes como Inosuke, Zenitsu e Tanjiro, pessoas que na sua época claramente tinham força suficiente para eliminar sozinhos um Kizuki fraco, como o próprio Tanjiro Kamado se mostrou capaz quando eliminou sozinho o ex-Kizuki Kyogai. Foram esses tipos de caçadores que Daki eliminou e comeu no passado. Hashiras recém-promovidos com não tanta experiência e que haviam alcançado o posto de pilar através da eliminação de Kizuki de rank baixo. Pessoas que sozinhas não conseguiriam eliminá-la. Pessoas que não seriam fortes o bastante para exterminar alguém como Daki 1v1. Pessoas como Inosuke, Tanjiro e Zenitsu. Então, o que temos que entender é que Tanjiro, Zenitsu e Inosuke foram puramente azarados. Se eles tivessem um pouquinho mais de sorte, qualquer um deles poderia ter chegado no distrito já com o rank de Hashira, e seriam Hashiras que poderiam sim serem mortos pela Daki. Kawaii kirenai. Dare no kaze